Pessimildo, viu que os empregos continuam subindo no Brasil? Tudo que sobe, desce. É, mas vai mês, vem mês e os empregos permanecem. Tudo que vem, tem volta. O mundo está em crise, Pessimildo, e o Brasil está protegendo os salários. É, mas o mundo dá voltas. Tá bom, Pessimildo, o mundo dá voltas e vai acabar essa noite, né? Vai começar pelo Brasil. Boa noite, Pessimildo. Vai dormir, vai. Dormir? Eu quero estar acordado para ver o pior acontecer. Chega de pessimismo. Pense positivo. Pense Dilma.